Gente, hoje 17 de junho, estou aqui na BR-116, em Limoeiro do Norte, mostrando a nossa de manhã, do nosso Vale do Jaguaribe, aqui no KM-192, trem de Limoeiro, essa região jaguaribana, de manhã bonita, ó, com um céu nublado assim, com aspecto que pode hoje, no sábado, cair chuva, né? Água para molhar o Vale do Jaguaribe. E nessa de manhã que eu estou aqui aproveitando para mostrar e trazer para vocês um pouquinho do que é a nossa região jaguaribana, especialmente o Limoeiro do Norte. Estou aqui no Triângulo de Limoeiro do Norte, onde se divide aqui a BR-116 com o município de Limoeiro do Norte. Sentido, nós temos a próxima cidade, é Tabuleiro do Norte. Nesse outro lado aqui, sentido capital do estado, nós vamos encontrar a cidade mais próxima aqui, é Russas, e o Triângulo de Morada Nova, que fica a 30 km aqui da cidade de Limoeiro do Norte. Sábado abençoado, 17 de junho, uma de manhã muito boa, tranquila, nossa região do Baixo Jaguaribe, aqui na cidade de Limoeiro do Norte, na BR-116, no nosso Triângulo, a nossa cidade aqui do Vale do Jaguaribe. Valeu? Fica com Deus. Eu sou sozinho. Essas informações aqui pela manhã, mostrando a nossa cidade do nosso Limoeiro do Norte, no Vale do Jaguaribe. Tchau, tchau, meu povo de Deus.